Oi pessoal, dando continuidade então ao vídeo anterior, onde nós falamos um pouco da relação entre o bruxismo e a ansiedade. Nesse vídeo a gente vai abordar um pouquinho sobre o aumento dos casos de bruxismo nesse atual cenário da pandemia. Volto aqui com o Dr. Duílio Junqueira, dentista aqui em Cuiabá. Nós, para embasar esse assunto da pandemia e o bruxismo, teve um trabalho realizado nos Estados Unidos no ano passado pela ADA, que é a Associação Dental Americana, equivalente à nossa ABO. Eles foram em diversos estados, em diversas cidades, em muitos consultórios e perguntaram para esses profissionais o que tinha diferenciado, aumentado, acontecido diferente nesses consultórios. E o relato foi impactante, que eles relataram, esses profissionais, que houve um aumento de bruxismo de 59% aproximadamente, de fratura de dente 53%, lascamento de dente também por em torno de 54%, DTM em torno também de 54%, trazendo para a nossa realidade brasileira. Ano passado, no início da pandemia, aquela confusão, aquele medo todo, nós tivemos que voltar a trabalhar para atender as emergências das fraturas, dos pacientes com dor orofacial. Não tinha como a gente não voltar, então a gente retornou para os atendimentos de emergência e uma prevalência muito grande da causa dos problemas, o bruxismo como fator ali causador. Interessante você falar isso, Duílio, porque teve um estudo também, uma pesquisa recente da Associação Brasileira de Psiquiatria, onde fala de um aumento significativo no consultório do transtorno de ansiedade. Falam até de um aumento de 50% dos casos de transtorno de ansiedade, principalmente no consultório. Os números batem, né? Os números batem, sem dúvidas. Fato é que a pandemia nos trouxe um cenário de muita insegurança e incerteza, com vários fatores relacionados: desemprego, alteração da rotina, muitas preocupações relacionadas ao futuro, e a ansiedade está diretamente relacionada com o bruxismo. Assim como o Dr. Duílio falou, teve um aumento significativo dos casos de bruxismo no consultório, assim como na psiquiatria a gente notou esse aumento significativo também. Alguns hábitos são muito importantes a gente manter, mesmo nesse contexto, aliás, principalmente nesse contexto atual, como uma boa rotina de sono, de alimentação, qualidade de vida, exercício físico, para ajudar a amenizar esses fatores estressores. Eu queria saber de você, Duílio, quais ações, quais medidas a gente pode tomar para auxiliar aí nesse controle do bruxismo? O bruxismo, como uma situação que vem do sistema nervoso central, sem dúvida, uma das principais sugestões, vou dar duas sugestões, uma que deveria ser feita e uma que não deveria ser feita. A que deveria ser feita seria uma boa noite de sono. Até porque o bruxismo, as pesquisas mostram que o bruxismo ele acontece em fases superficiais do sono, na fase 2 do sono não REM, onde nós temos um micro despertar e tem uma série de eventos ali que são muito rápidos, em torno de 4 segundos, que a gente aperta o dente. Dependendo do nível de estresse, de ansiedade, essa situação da qualidade do sono ela vai realmente ser piorada e vai estar muito mais predisposto a ter esses eventos do bruxismo. E o paciente pode ter, às vezes, em 1 hora, 4, 6 eventos de bruxismo. E uma sugestão é evitar o álcool, porque os trabalhos mostram que o álcool pode aumentar em até 2,4 vezes os episódios de bruxismo, do bruxismo do sono. Porque no primeiro momento ele faz ali um relaxamento da musculatura ali da mastigação, que acaba bloqueando um pouco a passagem de ar, que faz com que o paciente contraia essa musculatura para poder voltar ali a respiração. Então isso acaba sendo um gatilho desfavorável. E nós temos também a xerostomia, a boca seca que o álcool provoca, e o paciente também vai contrair, ou nós iremos contrair a nossa musculatura para poder estimular a nossa glândula parótida a produzir saliva. Então, duas medidas boas e, evidentemente, cuidar da saúde mental,
que eu acho que aí vem também como um dos principais fatores para ajudar no equilíbrio aí da ansiedade, do estresse, num momento tão importante. É importante, eu sempre falo aqui do ciclo do autocuidado, como terapia, o esporte, relacionamentos com amigos, familiares. Mesmo nesse contexto de isolamento social, a gente pode manter contato com amigos, familiares, isso inclusive ajuda em muitos momentos de estresse, uma boa noite de sono, ler um livro antes de dormir, diminuir o tempo de tela, de informações, que isso acaba gerando um quadro ansioso, acaba intensificando esse quadro ansioso e para as pessoas que têm essa predisposição, acaba desencadeando ou piorando o quadro de bruxismo. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. A mensagem que a gente gostaria de trazer para vocês é a importância de manter a saúde física, a saúde mental e a saúde bucal em dia para evitar ou para amenizar os fatores relacionados ao bruxismo. Eu gostaria de agradecer você, Duílio, por ter disponibilizado aí um tempo para essa conversa. E foi muito importante porque acho que o que a gente gostaria de passar para a população é a importância desse tratamento multidisciplinar, principalmente, não só buscar isoladamente o dentista ou psiquiatra ou psicólogo, mas sim fazer esse tratamento multidisciplinar. Eu acredito, Paula, que as chances de sucesso serão muito maiores. O segredo está aí, tratamento multidisciplinar. Esses profissionais abordando uma situação como essa de bruxismo, de dor do paciente, a possibilidade de resultados favoráveis vai ser muito maior. Se todos os profissionais tivessem a oportunidade de fazer esse link, fazer essa ligação, o resultado seria excepcional. Eu que agradeço a oportunidade de estarmos juntos falando de um serviço quase de utilidade pública. Sem dúvida. Muitas pessoas estão se identificando aí com essa situação e com esse problema e de uma forma assim coloquial, tranquila, para que as pessoas possam entender. E aí até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, vai ter mais por aí. Obrigada.